Olá, você que nos acompanha aqui pelo Notícias Agrícolas, eu sou Letícia Guimarães e a gente começa agora mais um boletim, dessa vez falando sobre o mercado de leite, pensando então nessa virada para a segunda quinzena do mês de março. E quem está aqui hoje com a gente para trazer então uma visão sobre esse setor é o Samuel Oliveira, que é pesquisador da área de economia da Embrapa Gado de Leite. Seja muito bem-vindo, Samuel. Boa tarde, Letícia. Boa tarde a todos aqueles que estamos assistindo. Para nós da Embrapa, é um prazer estar aqui com vocês para esse bate-papo e muito obrigado pela presença. Samuel, eu queria começar então perguntando para você o que que a gente viu na primeira quinzena do mês, né? Já que a gente está aqui então no dia 17 de março, né? Acabamos de virar a quinzena. Como que foi o comportamento tanto do setor produtivo quanto da ponta consumidora? Como que ficou essa relação? É interessante, Letícia, a gente resgatar um pouquinho do histórico aí, que a gente está vindo de um período de pandemia, de em que as coisas estavam começando a se arranjar melhor, né, com aumento de custo, com restrição de oferta, né, com os lockdowns, os programas governamentais que houveram aí. Ou seja, a gente está vindo de um período conturbado. Estou falando ainda em fevereiro, hein? Vou chegar no final de fevereiro. E quando as coisas pareciam que estavam começando a se normalizar com relação à pandemia, eis que surge agora a guerra da Ucrânia. Então, assim, isso aumenta muito a incerteza de toda a análise que nós fizemos aqui. Quer dizer, o que a gente pode dizer, a única certeza que nós temos, que aumentou a incerteza. Então, isso é interessante a quem está nos assistindo, levar em conta à medida que a gente vai fazendo essas análises. De qualquer maneira, o que a gente tem observado, desde já o meio da pandemia, agora, isso continua agora também em fevereiro, no mês de março, a gente tem tido um aumento do custo de produção. A gente tem tido alguma restrição na oferta de leite, até por aumento desse custo, e um problema quando você fala em repasse de preço para o consumidor, porque a renda das pessoas está retraída. A gente acabou de passar por uma pandemia, muita gente ainda não está tendo reajuste de salário, a gente tem ali uma limitação de renda também para aumentar aí o consumo. Então, veja, de um lado você tem aumento de custo, de outro lado você está tendo uma restrição ao aumento de consumo, desculpa, ao aumento de consumo. Então, como é que isso está fechando? Você está tendo, então, um ligeiro aumentar, um aumento aí de preço, sim, de lácteos. A gente tem observado isso no atacado, também no mercado spot. A gente acredita que também vai chegar até o produtor. Mas, por outro lado, a situação não é confortável para o produtor. Por quê? O aumento de custo tem vindo de uma maneira avassaladora, né? A Embrapa tem, inclusive, índices de inflação que calcula isso. Eu posso até falar para vocês também, o ICP Leite, que calcula a inflação do leite, e está mostrando. Não está arrefecendo. Infelizmente, nós estamos ainda num período de pressão de custos e aí aumento também do preço do produto e uma situação também de pequena retração também da oferta. Isso tem sido observado, infelizmente, até esse momento. E Samuel e pessoal que nos acompanha aqui no Notícias Agrícolas, vocês fiquem sempre de olho que na nossa seção, no nosso menu Notícias Leite, sempre que sai o ICP Leite da Embrapa Gado de Leite, a gente coloca esse conteúdo também aqui no nosso site, a gente replica esse documento, que tem gráficos, tem dados, é muito importante para você saber o que é que está pesando mais na sua produção. E aí, Samuel, é isso que eu queria que você trouxesse para a gente nesse momento, né? A gente tem essa cesta de custos de produção muito ampla, né? A gente tem aí o concentrado, tem o volumoso, sal mineral, os fertilizantes para as pastagens. A gente sabe que tem várias bacias leiteiras do país que estão passando por momentos diferentes, né? Algumas com chuva demais, outras com chuvas de menos. Agora, com essa questão Rússia e Ucrânia, sabe-se lá o que vai acontecer com o mercado dos fertilizantes, né? Então, eu queria que você trouxesse quais são os pesos que a gente tem, então, para o custo de produção que foi, então, elaborado esse relatório referente a fevereiro. Letícia, você trouxe aí uma síntese de tudo que está acontecendo. E ainda uma coisa que nós não tínhamos falado, e você lembrou muito bem, é a questão climática. Mas vamos lá para a questão da inflação. No mês de fevereiro, a gente fechou com a inflação do leite de 1%, calculada aqui pela Embrapa. Ah, esse valor é inferior à média que a gente tinha observado nos meses anteriores, mas ainda assim é um valor muito elevado. Tanto que, acumulado em 12 meses, ou seja, de fevereiro de 2021 até fevereiro de 2022, que é o último cálculo que nós fizemos, nós estamos com 22%. Isso é um valor muito elevado. Mas eu tenho que chamar a atenção para quem está nos assistindo que esse valor já chegou a quase 40% no meio do ano passado. Ou seja, a situação com relação à pressão de custo para o leite já esteve até pior do que aquilo que nós estamos observando agora.
Mas é aquilo que você estava lembrando aí também. É, nós estamos saindo agora de uma situação que estávamos normalizando, ou tentando normalizar, no pós-pandemia, mas entramos em uma guerra. E aí, só para te dar um exemplo, você falou do fertilizante. Hoje a gente estava conversando com alguns colegas lá da Embrapa, a gente estava vendo. Só o preço do cloreto de potássio, que é um dos insumos que você usa, né? Ou o potássio que vai entrar como formulado aí também na produção do leite, na produção do volumoso, ele aumentou mais de 4 vezes em um ano. Você imagina isso? 4 vezes em dólar, gente. Nem estou falando em real. Quer dizer, eu nem vou fazer a conta em real porque eu acho que vai realmente vai ser um valor estratosférico. Então, assim, isso leva muita apreensão com relação ao que vai acontecer daqui para frente com relação a essa oferta do leite. Porque como é que acontece? Se você vai ter um aumento de custo, aqueles produtores que já estão no limite ali empatando a receita que eles têm com a produção do leite com o seu custo, eles acabam tendo incentivo a sair da atividade ou diminuir a oferta do leite. Então, isso vai trazendo a oferta para baixo. Ah, então o preço vai aumentar? Vai, continua, infelizmente, você tendo pressão autista e uma redução de oferta do leite. A gente tem observado isso. Teve itens no, na inflação do leite que aumentaram, que nos últimos 12 meses estão com aumento de mais de 50% ainda. Né? Aí você citou, por exemplo, o milho, a questão da soja. O milho, só para dar exemplo, vocês vejam. É, a Ucrânia, não sei se vocês sabiam, é o terceiro maior exportador de milho do mundo. E todo mundo sabe que a Ucrânia não está conseguindo nem escoar a sua safra e mais. A próxima safra, que seria plantada agora, porque a gente vai entrar no outono, eles vão entrar na primavera, que é o período do plantio do milho lá naquela região da Europa, provavelmente, no mínimo, haverá uma grande perda, né? A gente já pode antever isso. Então, olha só o impacto que você vai ter no mercado do milho. A Rússia é uma grande fornecedora de trigo. Bom, a gente não usa tanto trigo, pelo menos aqui na região tropical, para alimentação de animais. Mas acontece que o trigo, de uma certa maneira, substitui também na alimentação animal o milho. Então a falta do trigo volta a pressionar o milho. E aí você tem, e a Ucrânia está parando de produzir milho. Vocês estão entendendo? Então, nós temos uma situação realmente de uma equação difícil para a gente ver aonde que vão parar aí esses aumentos de preço. E a gente chama a atenção. O momento é o quê? O produtor racionalizar seus custos, fazer a conta direitinho, o que que está gastando, né? Não fazer nenhuma extravagância para conseguir sobreviver esse momento de turbulência que nós estamos passando da melhor maneira possível. E a gente fica torcendo para que isso tudo passe, né? E a gente tenha boas notícias em breve. Amém. E Samuel, Se Deus quiser. você tinha comentado, né, da questão do repasse, né, desses custos que a gente vê que vai afetando a cadeia toda, né, a cadeia completa, até chegar na ponta consumidora. E a gente sabe que o consumidor brasileiro, ele está com a renda diminuída, está mais descapitalizado. Apesar da gente ter a volta às aulas presenciais, né, a gente sabe que as escolas são pontos de consumo muito fortes do leite, mas ainda assim, como que está essa situação para tentar ao menos repassar, mesmo que seja paulatinamente, até o consumidor? Como é que está sendo feito esse processo? Então vamos falar de coisa boa. Você começou a falar da volta das escolas aí, quer dizer, para não parecer que tem só um cenário sombrio pela frente, né? Vamos colocar o contraponto. Essa questão que você falou é importante, quer dizer, a retomada das aulas presenciais. A gente sabe que os lácteos participam da merenda escolar, dos programas de aquisição que existem nos estados, nos municípios, e isso é um fator interessante para você impulsionar a demanda. Então, isso aí é interessante aí para o produtor. Outro fator interessante, o Auxílio Brasil. Esses auxílios sendo pagos à população de baixa renda, eles vão principalmente para o consumo de bens básicos. A gente sabe que os lácteos fazem parte da cesta básica, né? O leite UHT, né? Uma bebida láctea, assim, com valor mais acessível. Então, tudo isso é fator para você ter um estímulo aí para a recuperação aí do consumo, né? Então, isso dá uma perspectiva assim, mais interessante e mais positiva. A gente tem esse contraponto também, né? Então, com certeza, a gente vê aí muito positivamente essa movimentação e a gente espera que isso aí possa, da melhor maneira possível, fazer um contraponto a todos esses desafios que a gente acabou de colocar relacionados a logísticas, relacionados a custo de insumos, que é a realidade que a gente está vivendo hoje no Brasil e também no mundo. E a questão da captação, Samuel? A gente tem esse cenário de custos de produção muito alto. Você comentou que temos alguns produtores desistindo, inclusive, da atividade, justamente por não suportar essa pressão que está havendo muito grande, né, pelos custos de produção. Essa captação, ela está menor em função dos custos de produção ou em função das intempéries climáticas que acabaram prejudicando um pouco, as pastagens? O que que está acontecendo por aí?
Sim, Letícia. Informação que nós temos é que está restrita, sim, essa oferta. Por esses dois motivos aí, nós temos uma questão climática e nós temos a questão também de pressão de custos. Só para você ter uma ideia, a gente teve informação aqui essa semana que em alguns locais o leite spot já está chegando a R$ 3,00. O que significa isso? Leite spot é aquele leite que o laticínio, que a indústria vai atrás do mercado à vista, né, para conseguir ali suprir sua linha de produção. Se esse leite está subindo de preço, significa que estão buscando esse leite. E se estão buscando esse leite, que está faltando leite. Então, isso é um indicativo muito forte que a gente tem que realmente há um problema aí nessa oferta. Além da questão climática, a gente está num período de laninha, né, que é resfriamento do Pacífico, e o que, que acontece com a laninha? A laninha, o sinônimo dela é o quê? Irregularidade. Você veja, por exemplo, aqui em Minas Gerais, choveu muito mês de janeiro, parou na segunda quinzena, fevereiro chuvoso, que é uma coisa até meio anômala aqui para a nossa região, agora nós estamos indo mês de março sem chuva. O sul já foi o contrário, a gente teve uma seca que inclusive teve repercussão na safra de verão do sul e certamente também na produção de leite, e agora já está vindo um período mais chuvoso. E a laninha não vai acabar, isso que é o desafio para nós aqui. Ela deve atravessar agora durante o outono, deve ir até o inverno, provavelmente chega na primavera e pode encostar em 2023. O que, que significa isso? Todas essas condições de irregularidade das condições de tempo, elas podem continuar a estar presentes. Então, a gente pode ter problema em safra de grãos, pode ter problema na oferta do leite, geada, um frio mais forte esse ano, como aconteceu no ano passado. Ou seja, todos são cenários desafiadores que são colocados também do ponto de vista climático. E do ponto de vista de custo, é aquilo que a gente, né, já comentou aqui. Toda essa pressão de aumento de custo vai desincentivando a oferta do leite, né? Então, você vai tendo até um movimento assim, parece que é contraditório, parece que é paradoxal. Ué, mas o preço está aumentando? Por que, que essa oferta não está acompanhando na mesma velocidade? É porque o custo de produção está aumentando. Então, mesmo com esse aumento de preço, o incentivo não é o suficiente para que você tenha uma oferta maior. Então, é esse o cenário que a gente está vivendo na atualidade. Só para entender, então, Samuel, deixar bem claro para quem nos assiste, essa redução na oferta não provoca um aumento muito grande nos preços, e a gente tem isso porque os custos de produção eles sobem numa proporção muito maior do que os preços pagos ao produtor, correto? É, exatamente. E aí você tem um limite para o aumento. Você poderia dizer, então esse preço do leite poderia estar aumentando mais para você ter uma maior oferta. Só que aí a gente esbarra na questão do poder aquisitivo do consumidor, que está prejudicado pela situação econômica que nós estamos vivendo. Então, você está vendo? Tem uma série de variáveis aí que se entrelaçam e mostram dizer, vem dizer para a gente, olha, estamos vivendo um cenário de desafio, né? A gente acredita que aquele produtor que está sendo eficiente, que busca novas tecnologias, que ganha escala de produção no leite, esse produtor certamente está muito mais bem preparado para estar atravessando esse período de desafio que nós estamos vivendo. Mas, com certeza, é um período de desafio que a gente está vivendo hoje em toda a cadeia produtiva do leite. Nós estamos falando do produtor, a situação da indústria também, gente, é uma situação de aperto. Porque você veja, por um lado, se tem escassez de produto, ela vai no mercado spot e está comprando leite mais caro. Mas ela não tem esse poder de repassar todo esse custo, aumento de custo que ele está tendo também na indústria, para o consumidor, porque existe uma limitação aí, ó, do poder aquisitivo do consumidor. Aumenta 50 centavos o preço do leite UHT para você ver o que vai acontecer. O consumo vai cair bastante, então vai sobrar produto. Então existe todo esse movimento aí na economia, né, dos agentes produtivos, que leva a essa situação que nós estamos vivendo hoje. Então vai cada elo dessa cadeia absorvendo um pouco desse aumento dos custos para não repassar lá na frente e a gente ter um efeito rebote, então, o consumidor se afastar, se assustar com os preços nas gôndolas. Exatamente. E uma coisa, Letícia, nessa questão de custo, de rentabilidade da atividade leiteira, que é importante chamar a atenção a todos aqueles produtores que estão ouvindo a gente, os técnicos, a gente sabe que tem uma grande audiência também, é o momento do desafio da gestão, gente, da propriedade rural, do uso correto da tecnologia, de fazer a conta ali na ponta do lápis, sabe? É uma questão, assim, de você cuidar corretamente dos animais, olhar se a alimentação, que é o maior item do custo de produção, e o que está aumentando mais na atualidade, né, que a gente tem percebido aí, se está tudo balanceado, se você realmente está produzindo da maneira mais eficiente a estar levando a sua atividade leiteira. Então, isso é muito importante. O leite tem uma outra característica também, assim, que é um pouco cruel do ponto de vista social. O que eu quero dizer com isso? Hoje, você produzir 100 litros de leite,
é mais caro que produzir 1.000. Mas como pode? Estou produzindo mais? Quando eu falo custo unitário, o custo por litro de leite produzido. É um negócio que a gente chama de escala de produção. Então, o produtor do leite tem que estar prestando atenção nisso. Olha, quanto mais aumentar a minha escala de produção, provavelmente o meu custo por litro vai diminuir. Então, eu vou conseguir sobreviver melhor, eu vou ser mais competitivo e vou ter uma renda maior na minha atividade. Mas isso tem um problema do ponto de vista social, que os pequenos, aqueles que têm uma escala de produção menor, podem estar deixando a atividade, o que do ponto de vista social não é interessante. Então, existe também esse desafio, nesse momento que nós estamos vivendo, e cada um tem que dar a sua contribuição. O momento agora é da tecnologia, o momento agora é da gestão da propriedade. É de você fazer o uso correto dos seus recursos para você sobreviver a esse período e conseguir ter um retorno maior da sua atividade. Então, assim, acho que é importante a gente que é da área de pesquisa, que trabalha, né, com essa questão da tecnologia do leite, chamar a atenção para os agentes da cadeia produtiva, para os técnicos, para os produtores, né, todo esse público que está assistindo a gente nesse momento, que é muito importante essa estratégia para garantir, então, a nossa sobrevivência no negócio do leite. E, Samuel, para encerrar, eu sei que os preços, né, as médias, as pesquisas, né, a respeito do preço pago ao produtor, elas sempre costumam sair mais para o final do mês. Então, referente, né, nesse mês, o pagamento realizado nesse mês de março é sempre referente ao leite captado no mês anterior, nesse caso, fevereiro. Mas eu queria saber qual que é a tendência que já se sente no mercado para o pagamento, então, para esse mês de março. A gente tem alguma tendência já se anunciando por aí, se vai subir um pouquinho, se vai se manter estável ou se vamos ter uma queda nesse setor? Então, isso varia muito também conforme a região do Brasil, né? A gente sabe que a gente tem audiência aí no Brasil inteiro. Então, uma situação é você falar do leite aqui em Minas Gerais, em São Paulo, está próximo do mercado consumidor. Rio Grande do Sul está um pouco mais distante. Se eu falo do Nordeste, é uma outra realidade. Também temos bacias na região norte, Rondônia produz leite, o Pará produz leite, então são realidades específicas. Então, eu estou fazendo essa observação para fazer um comentário geral, mas ele pode sofrer mudanças conforme a conjuntura de cada região. Isso é importante, né, que as pessoas que estão nos assistindo tenham isso em mente. Agora, se você olhar a conjuntura geral, olha, tem aumento de custo, tem uma diminuição de oferta, já tem se observado um consistente aumento do leite no mercado atacado, o queijo agora também já está reagindo um pouco, o leite no mercado spot está subindo muito, o que que se sinaliza? Olha, existe uma pressão para aumentar a remuneração, para aumentar a captação das indústrias. Então, a gente poderia dizer que existe uma tendência desse preço ao produtor sofrer um reajuste para cima, né? A gente não pode quantificar quanto, mas é o que o mercado está sinalizando por essas variáveis diversas que eu já coloquei para vocês aqui. E a gente torce que isso aconteça para o lado do produtor, para que ele tenha, né, a remuneração aí adequada para a sua atividade. E também para a indústria, e também para os outros elos da cadeia produtiva. Certo, Samuel, muito obrigada pela sua participação aqui com a gente no Notícias Agrícolas. Estendo isso para todo o pessoal da Embrapa Gado de Leite, que é sempre muito solícito e sempre traz muitos dados e dados consistentes aqui para a gente e que a gente faz questão também de replicar no site Notícias Agrícolas. Muito obrigada. A Embrapa agradece, eu agradeço também a oportunidade. A gente está sempre às ordens aí, sempre que se fizer necessário. Um bom dia a todos e uma boa tarde também. Estivemos aqui, portanto, com o Samuel Oliveira, que é pesquisador da área de economia da Embrapa Gado de Leite, nos trazendo, então, uma visão a respeito dessa primeira quinzena do mês de março que a gente acabou de encerrar. Já começamos a segunda aí, mas tem já, assim, um viés de alta para os preços pagos ao produtor do leite, né? E isso por vários fatores. A gente tem uma oferta mais restrita e essa restrição de oferta, ela vem não só das questões climáticas que afetaram as pastagens. A gente sabe que em algumas bacias leiteiras choveu demais, em outras choveu de menos, mas a gente tem também os custos de produção muito elevados para a atividade e que vem pressionando muito as margens do produtor. Então a gente tem, além dos custos com os volumosos, com o concentrado, os custos com combustíveis, a gente também tem a questão dos fertilizantes e que agora se fala muito, principalmente por causa do conflito armado entre Rússia e Ucrânia, que são importantes fornecedores desses insumos aqui para o Brasil.
Então, a gente tem todo esse contexto de aumento nos custos de produção, margens mais esmagadas, falta de produto no mercado. Inclusive, o Glauco trouxe a informação para a gente que em alguns locais do Brasil já se detecta o preço do leite no mercado spot chegando a R$ 3,00 o litro. Ou seja, está faltando leite no mercado, as indústrias estão buscando esse leite no mercado spot, o preço sobe, só que há uma dificuldade de repassar, então, essas elevações até a ponta consumidora, porque a gente sabe a população está descapitalizada, então qualquer aumento pode gerar um rebote, um afastamento então do consumidor, e isso acaba sendo então absorvido entre os elos da cadeia para que não chegue na totalidade até o consumidor. Então, o que se espera, tendo todo esse contexto então de menos leite sendo captado, né, de aumento nos custos de produção, de maior procura, a gente tem também as aulas retomando no modo presencial e as escolas são pontos de muito consumo de leite e lácteos, se espera que a demanda também seja mais incrementada. Pode ser que o pagamento nesse mês de março referente ao leite captado em fevereiro tenha um aumento, mas ainda assim a gente precisa ficar de olho na eficiência na produção leiteira, isso segundo o Samuel, então, trouxe para a gente, que agora, mais do que nunca, é o momento do produtor ser eficiente. Daqui a pouquinho tem mais informações para você por aqui. Notícias Agrícolas, 25 anos ao lado do produtor rural. Participe das nossas mídias sociais. No Facebook, Notícias Agrícolas. No Instagram, @NotíciasAgrícolas. E em nosso Twitter, @NoteAgri. E para assistir todos os vídeos, se inscreva no YouTube, na Twitch, no Notícias Agrícolas Oficial.